para poder contar a nossa história. E a nossa história começa com Jesus. Jesus havia passado um dia de muitos sermões, ensinamentos. Numa tarde, durante todo o dia, ele passou ensinando a várias pessoas. E quando foi no entardecer, chegou na tardezinha, Jesus foi e falou aos seus discípulos: olha, peguem um barco e vamos para o outro lado desse lago. E aí os discípulos concordaram com Jesus, entraram todos no barquinho, os 12 discípulos, e Jesus foi também. Chegando no barco, Jesus falou: bom, nós temos aí uma longa viagem, então eu vou descansar. Jesus pegou uma almofada e descansou no fundinho, no canto do barco. Então eles foram, seguiram adiante em direção ao outro lado do lago. E foi que acontecendo com todos os discípulos, com toda a sua experiência, com a navegação, muitos deles eram pescadores, então todo mundo já sabia o que estava acontecendo ali. De repente começou a soprar um vento um pouco mais forte do que o normal. E aí foi percebendo que não estava bem, as coisas estavam mais complicadas, o vento estava muito forte. O vento foi vindo de repente, e aí o mar começou a se agitar e se agitar, e o mar se agitando, e a água começou a tomar o barco. Veio a nuvem forte, a nuvem veio e se aproximou, e ficou aquela chuva, aquele vento, aquela tempestade acontecendo, e os discípulos começaram a se desesperar. Eles ficaram desesperados, apavorados, porque eles já eram experientes, mas isso não era normal. Então eles ficaram apavorados e pensaram: meu Deus, a água está tomando, está entrando no mar, no barco, nós vamos morrer, chamem Jesus. E eles começaram a chamar Jesus: Jesus, Jesus, nós vamos morrer, Senhor, não importa que nós morramos, Senhor. Jesus se levantou e olhou toda aquela situação, aquele vento, aquela tempestade. Jesus olhou e falou: acalme. Simplesmente Jesus pediu para que acalmasse a tempestade. E o mar voltou, o mar se acalmou, a tempestade parou. E Jesus olhou aos seus discípulos e disse: por que estão assim tão medrosos? Por que eles estão assim tão medrosos? Vocês não confiam? Não têm fé? E os seus discípulos, eles olharam um ao outro, olharam para um para o outro e cochichavam e falavam: quem é esse homem? Quem é este que até o vento e o mar lhe obedece? Quem é este? E aí, com essa história, nós podemos aprender. O que a gente pode aprender com tudo isso? Jesus, Ele é poderoso, tem um poder tão grande, até sobre o vento, até sobre o mar. Com apenas uma palavra, Ele foi capaz de acalmar toda aquela situação. Então, de tudo isso que a gente tem vivido, o que a gente aprende para nós hoje? É que a gente está passando por situações difíceis, não é? A gente está passando aí por momentos que a gente nunca passou antes, não é? A gente tem medo de algumas coisas que a gente não sabe que vai acontecer. A gente não sabe o que pode acontecer no futuro. Se as coisas vão melhorar mesmo, se as coisas vão... O que vai acontecer no futuro? E a gente pode lembrar que a gente tem medo, sim. Mas Jesus, Ele é muito maior do que todas essas questões. Jesus é tão poderoso que acalmou a tempestade. E pode ser que seja essa uma tempestade que estamos passando. Mas Jesus, Ele é capaz de acalmar. E nós temos que não ficar como os discípulos com medo, apavorados. A gente tem que confiar. Porque Jesus falou: olha, por que vocês estão com tanto medo? Vocês têm que confiar, vocês têm que ter fé. Nós temos que ter fé. Pedir a Deus: Senhor, me ajude. Senhor, nos abençoe, me ajude nesse momento. Ajude a nossa nação, nosso Brasil, ajude o nosso povo.
para que as pessoas, nossos familiares, nós temos que confiar em Jesus. Ele é a chave para nos trazer a paz, né? E para nos guiar em todos os momentos que a gente tiver, tá bom? Então quero que vocês entendam que Ele é o poderoso, esse poder que Jesus tem, tão sobrenatural, tão fora do comum, que com essa história que a gente aprendeu, que Ele fez, que aconteceu. Está escrito na Bíblia, aconteceu realidade. E hoje Ele também é capaz de fazer grandes coisas por nós, tá? Então, se a gente tem medo, a gente tem sim, é verdade, pode acontecer, mas a gente confia que Jesus, Ele é a chave, Ele é capaz de nos salvar, Ele é capaz de nos proteger e Ele é capaz de nos ensinar, tá bom? Então é isso que eu queria passar para vocês hoje. Aí eu queria continuar, só depois falar para vocês que nós vamos ter uma atividade bem legal. E aí no Zap eu vou passar para vocês todas as informações, tá bom? É isso.